Fala aí, pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Espero que eu não me sem enrolação. É isso aí, galera, mais um vídeo diretamente da gringa. Dessa vez eu tô em Miami. Puta pê, uma vista maravilhosa, barco passando. Só que eu sei que vocês não querem ver essa vista. Vocês preferem me ver aqui passando sufoco, falando dessa queda dos mercados. Não é o tema do vídeo de hoje. Hoje falaremos sobre 10 BDRs, ou seja, você pode investir na sua corretora aí no Brasil, que, segundo uma matéria, podem te proteger dessa alta dos juros americanos, tá? Então nós falaremos sobre isso. Obviamente, depois eu vou fazer um vídeo com a situação no Brasil, muito grave, muita recuperação judicial acontecendo. Mas nesse momento você tem que pensar mais ainda nessa questão de diversificar a sua carteira. Não precisa ser investindo diretamente no exterior. Eu prefiro investir no exterior. Só que eu acho que o BDR, o que, que acontece? É como uma rodinha da bicicleta. Você quer andar de bicicleta? Tá com medo, que seria investir no exterior, coloca a rodinha. Então BDR é rodinha. Você vai andar, daqui a pouco você solta lá, tá andando sozinho, você vai perceber, opa, eu não preciso ter BDR da Tesla ou da Coca-Cola, eu posso investir diretamente no exterior. Mas é uma segunda etapa, então falaremos aqui, vídeo super importante, quem não ficar até o final louco, sobre 10 BDRs defensivos segundo analistas, tá? Mas antes de eu começar, você já sabe, sigam o YouTube aqui, se inscrevam. O YouTube desinscreveu muita gente, e me digam nos comentários a seguinte questão aí: você já investe no exterior? Se você investe, qual o seu principal ativo? Então, bom, estamos num momento de altas taxas de juros, um caos globalmente, né? Lembrando que isso pode ser uma grande oportunidade. Quanta gente aí não começou a investir em 2019, 2020, aí falava, porra, queria tanto ter começado em 2008, 2009, na crise, tudo em baixa. E agora? Agora a gente está numa crise. Aí você não quer porque está com medo? Eu também tenho essa sensação. Só que como eu já peguei crise 2001, 2008, eu sei que ou o mundo acaba ou os mercados se recuperam. O que você não pode fazer num momento desse é escolher o ativo errado. Então depois a gente pode até fazer um vídeo só sobre índices. Isso vai te poupar de fazer cagada. Então qual o cenário mundial? Tensões internacionais com guerra, China se aproximando da Rússia, muita gente está de olho. A economia chinesa é uma incógnita, ninguém sabe. Está crescendo, está caindo, eles vão investir em construções. Como é que está o mercado bancário chinês? Está com problema, em todos os países do mundo estão com problema nos bancos. Menos a China, porra é essa? Será que não está com problema? Será que não divulgam? Xi Jinping vai ficar lá para sempre? Então é uma incógnita. Mas caso a China cresça, ela puxa também o crescimento mundial, inclusive do Brasil. É nosso grande parceiro comercial, tá? E também temos a recessão na economia americana. Já está contratada para o segundo semestre do ano. Então no segundo semestre todo mundo espera uma recessão por aqui. Eu converso com a galera. É isso, é esperado por causa dos juros. Por enquanto, essa recessão ainda não chegou, mesmo com a crise bancária. Então, tivemos a crise bancária, um banco com problema aqui, um banco na Suíça, talvez o Deutsche Bank. Já no Brasil, o que pega é a questão política, que faz com que a gente pense ainda mais na diversificação de carteira. Quer dizer, pô, a gente viu o que aconteceu na Venezuela, viu o que aconteceu na Argentina. Não vai diversificar a carteira no Brasil, achar que você está falando isso porque você não gosta do Lula. Tá bom, se fosse o Bolsonaro, ou se ganhar o Tarcísio, o Zema na próxima, a gente não pode ficar Deus dará. Ah, o que acontecer vai ser bom ou não para minha carteira. Tá, não, você tem que diversificar. Aí você vai escolher o que é bom para você. Ah, eu quero ter 10% no exterior, eu quero ter 15%, eu quero ter 20%. Eu conheço pessoas que tem 10% estão satisfeitos e com isso pessoas têm 50%. Cada um tem que entender onde o calo aperta ali, o que, que vai escolher, tá? Mas no Brasil aí a questão está muito complicada e tanto nos Estados Unidos quanto no Brasil o juro deve permanecer alto por um tempo. Diante disso, eu estou trazendo 10 BDRs aqui, não são uma recomendação, defensivos segundo o Banco Safra. Então essa é uma carteira top 10, BDRs para uma postura mais defensiva. E olha que interessante, desde o lançamento em julho de 2015, a carteira top 10 BDR rendeu 302% contra 87% CDI e 86% do Bovespa. Então, olhando aqui os números, essa carteira performou muito melhor do que o Bovespa e CDI. E meu amigo,
bater CDI no Brasil é difícil. E eu não tenho jabá, isso aqui não é um jabá do Banco Safra nem nada, não. Eu trouxe porque eu achei interessante. Então, não é uma recomendação, mas olhei a matéria, olhei os ativos e falei, pô, ativos interessantes. Vamos vendo cada um aqui dos 10 e no final eu até mostro quanto custaria, né, para você montar essa carteirinha de BDR na sua corretora no Brasil, em reais, tudo bonitinho. Em dólares, depois a gente pode fazer outro vídeo. Vamos começar pela única empresa que eu nunca ouvi falar, a SML Holding. Ela faz máquinas para empresas de tecnologia, especialmente de chips, semicondutores. Então, nunca ouvi falar dessa empresa. É algo que agora eu vou dar uma estudada, obviamente, me interessei pelo assunto, mas é a única empresa que eu nunca ouvi falar. Voltando aqui para falar sobre o código, a SML34, ou se você quiser investir direto nos Estados Unidos, a SML é o ticker, o código da ação. Interessante, vou pesquisar mais, gostei, gosto de tecnologia, tem Taiwan Semicondutores, a gente viu durante a pandemia todo mundo sem chips, sem semicondutores, os carros não puderam ser fabricados, atrasou iPhone, um rolo do caramba. Então o mundo cada vez mais vai precisar de semicondutores. Daqui a pouco você vai abrir teu micro-ondas, vai ter um vídeo meu lá passando no teu micro-ondas. Vai ter um vídeo meu passando no espelho do seu banheiro. Tudo isso demanda o quê? Chips, semicondutores, placas, internet. Então você precisa disso. É interessante, depois eu vou estudar mais, até posso trazer mais empresas como essa e a Taiwan Semicondutores. Próxima empresa aqui da lista das 10, Amazon, essa é super conhecida. Cara, aqui nos Estados Unidos bomba a MZO34, ou você pode comprar diretamente a ação da Amazon por aqui. É uma empresa que vem agora focando na diminuição de custos, despesas, demitiu muita gente, está fazendo um layoff grande. Só essa semana nós vemos o anúncio de mais de 9 mil funcionários nesse layoff. Óbvio, o lucro dela no último trimestre não foi muito bom, isso também incentivou essas demissões, preocupa. Agora, por aqui, meu amigo, tanto na estrada quanto na cidade, o que eu vi de caminhãozinho e caminhão grande da Amazon é um negócio absurdo. Eu acho que você aí no Brasil também já deve ter comprado na Amazon. Eu já comprei várias vezes. Eu tenho comprado muito no Brasil na Amazon e no Mercado Livre. Aqui o pessoal compra muito na Amazon e no eBay. Eu conversei com várias pessoas. Aqui em Miami, ontem eu dei uma caminhada, passei por uns 4 caminhãozinhos desse cinza fazendo entregas. Só a Amazon. Eu vi um da UPS também, mas só caminhãozinho da Amazon. Então é uma empresa defensiva por quê? Porque as ações já caíram. E quando a economia melhorar, provavelmente essa ação vai subir. Provavelmente. Agora, com a recessão do segundo semestre, ela também vai sentir. Então, eu estou vendo isso como uma oportunidade, estou esperando para aumentar a minha posição na Amazon. Então, vimos uma primeira de tecnologia, especificamente produção. A segunda de venda de produtos online. A terceira empresa é a Apple. Muita gente me xinga de Apple maníaco, mas quem não tem iPhone é louco. A APL34 é o código do BDR, caso você queira comprar. A empresa tem muito caixa, gera receita, é uma máquina de venda, vem crescendo, porra, produto caro pra cacete. Eles estão fazendo um trabalho, né, ali na China de melhorar a cadeia de suprimentos porque ficaram sem produtos e também estão levando parte da produção para a Índia. Então eles não querem mais depender só da China. O iPhone 15 já teve seu modelo e seu design vazado na web e estão falando que vai custar o preço de um carro pequeno. E eu vou comprar, outras pessoas vão comprar. Aqui, meu irmão, nos Estados Unidos, é só MacBook e iPhone, na maior economia do mundo. Brincadeiras à parte, eu sei que muita gente não gosta do iPhone, mas muitas pessoas não têm justamente pelo preço. E é o preço que faz com que a margem seja criminosa da Apple. Pô, não tem aqui, mas eu tava usando aquele fonezinho pequeno. Aquilo é uma sacanagem pagar milão, pô. Mil e quinhentos num fone. E a gente paga, quem gosta paga. E a margem da Apple fica lá em cima com baita caixa. A gente tinha expectativa do lançamento de TV, não veio, de carro não veio. Tá ótimo, se ficar computador, celular, fonezinho, bateria, isso aí já dá um puta lucro. É uma das maiores, aliás, é a maior posição do Buffett.
Então, é uma empresa que eu acho interessante, tá? Próxima empresa, nada a ver com tecnologia, bom para a gente mudar um pouquinho o tópico, é a Coca-Cola, Coca 34 ou KO, se você quiser investir aqui nos Estados Unidos, setor de alimentos e bebidas, todo mundo conhece, é uma empresa que tem uma perda de venda na recessão, mas que depois isso pode subir, lembrando que a Coca-Cola não vende só Coca. Ela tem uma gama muito grande de produtos, então se um dia der um problema, ah, refrigerante virou um negócio meio criminoso, ok, tem outros produtos. Eu mesmo ainda há pouco estava tomando uma coquinha, o que mata a sede é coca, não é água, eu tomo só a zero, né? Aqui você tem a Diet a zero, eu prefiro a zero, depois vou até dar uma pesquisada qual a diferença das duas, se vocês souberem, coloquem aí para mim nos comentários, mas uma coquinha aqui, estou sempre tomando, também é uma das maiores posições do Buffett. Eu acredito que seja uma empresa que ela enxerga uma perda quando vem a recessão, mas depois se recupera. Então, talvez seja um ótimo ativo para a gente comprar bem na hora da recessão. Sabe quando ela soltar um resultado péssimo ali, as ações despencarem? A gente entra. Foi o que o Buffett fez lá na década de 80, no final da década de 80. Eu já gravei sobre isso. Ele comprou ações da Coca-Cola e da American Express. Eu vou pedir para a produção colocar nos cards aqui o vídeo. Eu tenho um vídeo sobre isso, tá? Então, em algum lugar. Senão, depois você procura aí. Mas eu já falei sobre isso. O Buffett comprou Coca-Cola e American Express. Hoje ele ganha um caminhão de dinheiro com isso. Ah, lembrei. Eu gravei com o Gui lá na Avenue. Pode colocar aqui nos cards, produção. Foi esse vídeo. Então, de repente, bem no auge dessa crise, a gente vai aproveitar, mas eu aviso por aqui. Então, bata no sininho, marca o sininho aqui, que aí você vai ser avisado. Próxima empresa dessa lista das 10 empresas para se proteger, a Merck, também muito conhecida de todo mundo, é uma empresa da área de saúde, uma das principais biofarmacêuticas do mundo, MRCK34 ou... aqui nos Estados Unidos, MRK, se você quiser investir nessas ações, fabrica vários medicamentos, tem várias marcas aí, é uma empresa que se destacou nos últimos anos, está entre as 10 principais farmacêuticas do mundo, ao lado aí de Roche, Bayer, Pfizer. Pfizer todo mundo conhece por causa do azulino, né? Eu sei dessa história. Então, é uma marca global, aqui nos Estados Unidos não precisa nem falar, eu já fui na farmácia, já comprei umas vitaminas, também me indicaram aí um minoxidil gringo, falaram que é melhor, eu não preciso, meu cabelo tá muito bom. Mas me mandaram tanto inbox, que eu comprei esse minoxidil aqui na gringa, parece que é bom, comprei para 3 meses, já vou voltar daqui a 3 meses para comprar mais. Então, Charlão virou gringo, aqui gringo toma tudo, é, essas vitaminas aqui são tipo uma goma de mascar, entendeu? E essas empresas estão crescendo, a população está envelhecendo, e está envelhecendo e parece jovem. Antigamente, eu olhava uma pessoa de 40, 50 anos, era um velho quando era novo. Hoje, você olha para mim com 45, você acha que eu tenho 30, né? Tudo bem, eu sou uma exceção. Tenho 45, pareço 30. Mas as pessoas estão envelhecendo. Essas empresas vão cada vez ganhar mais dinheiro. Empresas que lidam com a saúde. Então, achei bacana ter uma empresa de saúde. Olha quanta coisa legal nesse vídeo. 10 empresas, tecnologia, alimento, remédio, produtos específicos. Olha quanta coisa. Tem mais empresa diferente que tem empresa que vocês nunca ouviram falar. Tá? Próxima empresa, essa sim, todo mundo conhece, é a Visa. Empresa super conhecida. Você utiliza com certeza, tem algum cartão da Visa. Visa 34, se você quiser, BDR. Ou diretamente a Ação V. É uma empresa do setor de serviços financeiros. Mercado que vem crescendo, o mundo está todo digital, o dinheiro é todo digital hoje em dia. Ela começou um processo junto com a empresa de criptomoedas, parou, parece que agora está voltando, tem várias soluções financeiras, compra empresas de tecnologia e quando a gente olha aqui o crescimento do faturamento, é uma empresa que só cresce, né? Só cresce. Porra, eu estou aqui nos Estados Unidos fazendo o quê? Eu já vim muitas vezes para cá, eu comecei a vir para cá direito, eu vim primeira vez em 88, mas com família, Disney e tal. Depois eu comecei a vir em 2011, aí eu vim várias vezes. 2011 era dinheiro e um outro cartão, cartão pré-pago e tal. Agora é só cartão, eu tô com dinheiro na carteira aqui há vários dias. Na minha última viagem eu voltei com dinheiro, coisa que nunca acontecia.
Tem que gastar mais, né? Eu gasto pouco. Mas agora eu tô com mulher, não vou voltar com dinheiro. Mas eu voltei com dinheiro da última vez. Talvez até volte agora. Dinheiro no papel. E ninguém usa papel. Saquei no primeiro dia, não saquei mais. E cartão transação o quê? É Visa. Óbvio que a gente tem que entender o impacto do Pix. No Brasil e no exterior também, cada país está criando o seu Pix. Eu estou de olho. Mas vocês viram o faturamento da Visa, vai subindo. Negócios financeiros. Próxima empresa, muito pouco conhecida aí no Brasil, Salesforce. É conhecida só por quem trabalha na área, né? É uma empresa de tecnologia, ela fornece softwares de gerenciamento para relacionamento com clientes, CRM, né? Empresas grandes utilizam a Salesforce. Eu não utilizo, porque eu utilizo o RD Station, mas em pessoas maiores, empresas maiores, utilizam Salesforce. É um ótimo sistema. É uma ação, olha só, que já caiu 40% nesse período de crise. Quer dizer, ela subiu bastante ao longo do tempo, depois caiu 40% e pode crescer com essa questão da inteligência artificial, porque ela já está utilizando no trabalho do relacionamento com o cliente. Pô, queda de 40%. Uma empresa consolidada, grandes players usam. Talvez tenha alguém aí. Se a sua empresa utiliza, coloca eu utilizo. Só para ter uma pessoa que utiliza, porque muita gente não conhece Salesforce. Entendeu? Então, eu achei bacana também, principalmente, porque dessas 10, e no final do vídeo eu vou falar o preço de ter essas 10 numa carteira, a gente tem temas muito diferentes. Seria uma merda se eu trouxesse aqui, três ações, Coca, Pepsi e, sei lá, mais uma de bebida. Você fica num segmento. Aqui 10, super diversificado. Próxima empresa, Schlumberger. Ninguém conhece, que está vendo esse vídeo aqui, eu já vou falar por que eu conheço. Ela é uma empresa do setor de energia, petróleo e gás, líder global em equipamentos e tecnologias para a indústria de petróleo e gás, tá? E é um setor que se recuperou, apanhou muito, depois se recuperou. Por quê? Porque vamos olhar aqui, ó. Ali em 2020, quando começou a crise sanitária, o barril do petróleo despencou, tá aqui no gráfico, e depois ele subiu até 120 dólares. Agora já caiu 70 dólares, é uma média interessante ainda, cara, remunera as empresas de petróleo. Mas ela pegou toda essa recuperação e pode ser que o mercado de petróleo continue. Por que eu conheço a Schlumberger? Porque em 2008, vocês vão me chamar de Forrest Gump ou Naldo, né? Eu sou cheio de história. Em 2008, eu passei um mês na África do Sul. Eu fui fazer um intercâmbio para melhorar meu inglês. Tinha Canadá, Estados Unidos aqui, eu falei, não, não quero, quero um negócio diferente. Fui para a África do Sul, fiquei lá na cidade do Cabo um mês. E na escola de inglês que eu tava, que era para executivos e tal, tinha uma turma com tudo pago pela Schlumberger. Era uma época que estava bacana também o mercado de petróleo. O Rio de Janeiro estava bombando, Copa, Olimpíada, Macaé, caralho, tudo bombando no Rio. Mercado de óleo e gás crescendo muito. E a Schlumberger estava cheia de gente, tudo pago. Eu pagando bolso, cara, tudo pago, almoço, cara. Bacana, então eu conheço essa empresa muito grande. Quem é do setor de petróleo com certeza vai conhecer, também coloca aqui. Se você conhece alguma dessas empresas diferentes, coloca aí nos comentários para a galera saber. Salesforce, Schlumberger, empresas muito consolidadas. É legal trazer isso para o canal aqui, a gente ampliar um pouquinho o horizonte. Próxima empresa, muito conhecida nos Estados Unidos, Charles Schwab, do setor financeiro. Corretagem de valores imobiliários, gestão de patrimônio, serviços bancários, custódia, é muito conhecido. Já apareceu em alguns filmes do mercado financeiro e de janeiro de 2022 até agora, as ações já caíram quase 50%. Então vamos lá, o que eu falei no início do vídeo? Toda crise é uma oportunidade. Tivemos 2001, 2008, agora essa crise. Ações consolidadas caindo 30%, 40%, 50%. Empresas que provavelmente não vão acabar. Vão continuar caindo essas ações, porque o juro americano está subindo. Os Estados Unidos vão entrar em recessão. Olha a janela de oportunidade que a gente está tendo. E eu pensei até em já ficar aqui na gringa. Levar essas informações para vocês. Mas vou ficar por enquanto indo e voltando. Tem muita coisa acontecendo. Daqui eu consigo dar as notícias do mundo inteiro também, né? Mas a gente tem essa empresa aqui do segmento financeiro. Quer dizer, você tem a Visa, transações e essa empresa mais específica de serviços do mercado financeiro. E para a gente fechar a lista de 10 aqui,
o próprio S&P, o índice americano, como se fosse aí no Brasil um Ibovespa, tá? Para a gente conseguir aqui resumir, né? No Brasil você pode investir através do IVVB11, muita gente fala, inclusive na internet, aqui você pode usar o SPY, por exemplo, e aí você está investindo no próprio índice que caiu de dezembro de 2021 para cá 16%. Isso é muita coisa nos Estados Unidos. É muita coisa. Olha quanta opção aqui. A gente já viu os 10. Agora eu vou falar quanto custaria investir em cada um em reais, tá? Então, olha quantos ativos, olha quantas empresas diferentes. E se você tem medo, pausa para jabá. Se você tem medo de investir no exterior, esse mês nós estamos colocando lá na minha comunidade, que o preço é ridículo, você paga por ano e tem todos os conteúdos, nós estamos colocando um curso de investimentos no exterior. Então você pode aprender a investir no exterior lá na minha comunidade. O que, que entrou esse mês lá? Um curso de milhas e cartões de crédito, você aprende a viajar de graça se você usar o teu cartão ou vender suas milhas se você quiser. Tem material sobre imposto de renda, não vai fazer merda, só o imposto de renda já valeria o preço da comunidade, que é barato. E tem também um curso de investimentos no exterior entrando. Então, se você tem medo, vai lá para a comunidade. Esse é o nosso jabá aqui, tá? Olhando nos últimos 5 anos, olha que interessante, tá? Todas essas ações, todos esses ativos subiram. Então, essa queda recente não apaga a alta de quem investiu no longo prazo. E o preço das ações, caso você queira investir, né, via BDR aí no Brasil? Bom, olha só, R$ 60, R$ 25, R$ 35. Caso você queira montar essa carteira na sua corretora no Brasil, custaria menos de R$ 800, pessoal. Pelo amor de Deus. Então, porra, você quer ser um investidor internacional, ter uma carteira defensiva segundo os analistas do SAF, com menos de R$ 800, você consegue se expor a 10 ativos de segmentos totalmente diferentes. Me diz se isso não é bonito ou não, se não dá vontade, se não cai uma lágrima de quanto conhecimento a gente pode ter por aqui. Então, falei sobre esses 10 ativos, vários segmentos, acho que não são todos para todo mundo, você pode pegar um de cada segmento, pegar 3 desses, estudar, considerar colocar na sua carteira, mas o mais importante agora, antes de encerrar esse vídeo, é que você entre na minha comunidade, clica no link nos comentários, que você se inscreva aqui no YouTube e me diga nos comentários, você já investe no exterior? Se você investe, me diga a sua principal ação. É isso, gostou? Curte o vídeo, curte o canal, bate no sininho e até a próxima.